repórter Pedro Figueiredo, da TV Globo, foi homenageado na Alerj com a medalha Tiradentes, a mais importante honraria da casa. Pedro é carioca, se formou em jornalismo pela UFRJ e há 8 anos atua na emissora, onde se especializou na cobertura dos trabalhos legislativos do Estado do Rio. Foram inúmeras reportagens sobre a Alerj e sobre os deputados. Investigações que muitas vezes incomodaram parlamentares, mas que não desanimaram o repórter. Pelas matérias que a gente fez, era para se imaginar que eu não tivesse a simpatia da casa. Mas, acima de tudo, eu acho que a gente construiu aqui uma relação de diálogo e de respeito à democracia e às diferenças. Eu acho que é isso que está sendo celebrado aqui hoje. Porque a gente sempre soube tratar todos os deputados com igualdade e da maneira mais correta possível, respeitando o bom jornalismo. Um dos presentes à cerimônia foi o marido do repórter, o também jornalista Eric Rianelli. Em sua fala, Eric pontuou características do companheiro de trabalho e de vida. O Pedro é a pessoa mais determinada que eu conheço. Ele é incansável na vida pessoal, na vida profissional. Eu considero o Pedro um cara correto, um cidadão honesto, né? E a gente precisa afirmar que ele é um cidadão honesto, sem nenhum tipo de pleonasmo nessa afirmação. Eu o admiro pela determinação que ele tem, pela entrega que ele tem como profissional. É uma pessoa que nunca teve, enquanto profissional, nenhum tipo de lado, e cobrir o parlamento não é fácil. Então, tenho certeza que ele é respeitado por todos os deputados, inclusive aqueles que já foram alvos, né, de reportagens duras e cobranças firmes. O Pedro consegue ser admirado por todos. A medalha Tiradentes foi uma iniciativa do presidente da Alerj, deputado André Siciliano, que foi acompanhado de mais 32 parlamentares de 16 partidos políticos. O parlamentar ressaltou a importância da liberdade de imprensa nos espaços legislativos. Pedro faz um belíssimo trabalho em prol da transparência dos poderes legislativos, quer seja estadual ou municipal aqui na capital. Pedro é um excelente profissional e isso é importante. Eu nunca reclamei com ele de uma matéria que ele tenha feito aqui, mesmo quando a crítica foi em relação à nossa administração. É o contrário. Isso é bom, que faz com que a gente possa cada vez mais estar atento no dia a dia, nos pequenos detalhes da administração e mais ainda. É a democracia, é a transparência, é isso que fortalece o parlamento. Então eu tenho um imenso respeito pelo Pedro, pelo trabalho que ele realiza, pela forma que ele faz as matérias, ouvindo, fazendo, colhendo o contraditório. Isso foi muito bom nesses últimos 4 anos aqui, que eu estou à frente da presidência. Isso foi muito bom. E eu tive a ideia de homenageá-lo. Em seguida, mais 32 parlamentares pediram para ser coautor da medalha. Então, acho que a gente acertou no nosso homenageado.